Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao Manual Bela e Simples. Hoje eu vou mostrar como fazer essas lindas unhas decoradas com francesinhas. Uma decoração super bonita e fácil de fazer. Acompanhe o passo a passo e veja todos os detalhes. Unhas decoradas com francesinhas. Com esmalte renda, passe duas camadas na unha do dedo anelar. Em seguida, limpe as laterais. Com esmalte roxo, passe duas camadas na unha do dedo do meio. Na unha do dedo anelar, faça uma francesinha. No canto da unha do dedo anelar, faça uma bolinha amarela. Com o pincel fino número 02 e a tinta branca, faça 3 pétalas em volta. Com a tinta branca, faça uma linha bem reta francesinha. Na ponta da francesinha, faça um meio círculo médio, depois faça um círculo pequeno na parte de dentro. No outro canto da francesinha, faça a mesma coisa. Depois, faça algumas bolinhas sortidas e uma bolinha no meio do círculo pequeno. Com o pincel fino número 02 e a tinta verde oliva, faça duas folhas ao lado da flor. Depois, faça algumas bolinhas ao lado das folhas. Quando os desenhos estiverem prontos, passe nas unhas uma camada do esmalte base. Finalize com a limpeza, usando palito de unha, algodão e removedor de esmalte. Finalização. Minhas unhas decoradas com francesinhas estão prontas. Uma decoração super fácil de fazer. Essa nail art você pode usar no seu dia a dia. Ela é simples e delicada. E esse foi o vídeo do Manual Bela e Simples de hoje. Amiga, se você gostou, compartilhe esse vídeo. Assim você estará me ajudando na divulgação. Muito obrigado pelo seu carinho. Um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.